Salve galera! Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como vocês podem tentar, galera, consertar isso aqui que acontece no analógico do PS2, galera, do controle. Funciona com o controle de PS3, o procedimento aqui também funciona, galera, pois são controles parecidos. O de PlayStation 4 não sei, galera, eu coloquei no título aí e tal, né? Só que não vou garantir, tá bom? Bom, a gente vai precisar de algumas ferramentas para abrir o controle, para te soldar tal coisa aqui. Isso aí, galera. Infelizmente vocês terão que ter, galera, que é um ferro de solda. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Isso aqui é um ferro de solda, galera, simples, ó, que talvez vocês nunca viram à venda, pois fui eu que criei esse ferro de solda aqui. Tem, é claro, o ferro de solda que você compra e tal, só que o meu quebrou, então eu criei esse aí, né? Fiz esse aí. Vocês vão ter aqui chavinha para tirar, galera, a pastinha aqui vocês não precisam. Se você entende aí de solda, essas coisas, você não precisa nem utilizar a pasta. Eu geralmente utilizo, mas não faz diferença. E o estanho, né? Pra soldar. E, galera, o objetivo é apenas limpeza. Tá vendo isso aqui, ó? Cotonete, escova de dente. É limpar e acertar ali um pouquinho pra um canto, um pouquinho pro outro, pra consertar aqui o movimento. Ó, observa. Não volta. Ó, travou. Não volta. Esse aqui tá, o movimento tá correto. Observa. Tudo normal. E se não der certo, peça de reposição tem bastante aqui, galera. Tá vendo aqui, ó? A gaiolinha, o eixo, para tentar repor isso aí. Bom, galera, eu espero que vocês não reparem a bagunça, pois não tenho o que fazer, né? É a minha casa mesmo. Primeira coisa que a gente vai fazer é desparafusar todo o controle aqui, tá bom? Então, vamos escolher a chave certa e vamos desparafusar tudo aqui. Bom, galera, abri o controle aqui, ó. E a gente tem que tomar muito cuidado, pois tem um fio flat, eu não sei se vocês estão vendo aí, ó, que faz a ligação aqui com o analógico, galera, com os analógicos aqui. A gente não pode rasgar esse fio aqui, pois quando rasga, galera, é um sofrimento para você conseguir soldar de novo isso aqui. Então, assim, se você está tentando fazer o procedimento aí, ó, tome bastante cuidado e lembre-se de guardar todas as pecinhas no lugar correto, todos os parafusos, galera. Eu deixei na própria carcaça mesmo para não ter risco. Bom, eu não mostrei isso aqui no vídeo, no começo do vídeo, se eu não me engano, eu não mostrei. Isso aqui que eu utilizo serve como garra, tá vendo isso aqui, ó? Eu fiz isso aqui, galera, não tenho condição de comprar umas garras, né, que custa mais de R$ 100. Pegar um bloco de madeira, parafusei aqui dois pregadores e a gente vai segurar a plaquinha com isso aqui, ó, tá vendo, ó? Espero que vocês estejam vendo, espero que a câmera esteja capturando isso aí. Bom, tem muita enrolação não, galera. É só chegar aqui nos analógicos, vai tirando aqui os rotores aqui, né? Esses motores aqui que servem para vibrar, com muito cuidado, ó. Bom, galera, abri tudo aqui, galera. Cheguei na parte dos analógicos. Como eu falei, tome bastante cuidado se você estiver fazendo esse procedimento. E é o seguinte. Esse aqui é o analógico que está com problema, observa só. Não volta. Não sei se dá pra ver aí, ó, mas ele não volta. Então, galera, a gente vai fazer o quê? Vai desmontar essa pecinha aqui. A gente não pode mexer nisso aqui, galera. Nessas pecinhas aqui, ó. Que é o movimento certo. É, ó, se eu puxar para baixo, ele sobe para cima e por aí vai. É o eixo dele. A gente não mexe nisso aqui. Então a gente vai pegar alguma coisa com a ponta. E nos cantinhos, ó, vou tentar focar para vocês. Observem que no cantinho aqui, galera, ele tem uma travinha. Se vocês observarem meio, tem uma travinha. Você vai enfiar alguma coisa pontuda e vai puxar. Certo? Ó. Vai puxar com cuidado. Tirou dessa parte, você vai tirar dessa parte aqui. E a mesma coisa com esse aqui e com esse aqui, tá bom? Então eu vou tirar dos dois aqui e vou puxar ele um pouco para trás. Com cuidado para não quebrar a solda. Vamos lá. Como vocês podem observar, ó, tentar focar para vocês novamente. Observa só. Vamos ver se vai focar. Não focou ainda. Ó, observa só que eu puxei eles para trás, tomando cuidado para não quebrar a solda, galera. Lembra disso? Puxa para trás. E uma recomendação que eu não falei aí, deixa no ponto zero, ou seja, o eixo no meio, tá bom? Puxa os dois para trás, porque a gente não pode mexer nisso aqui, galera. Pois essas pecinhas são bem complicadas de repor. E você tem que fazer vários testes para ver se volta a funcionar. Bom, não vem ao caso isso. O que que a gente vai ter que fazer agora? A gente vai ter que, ó, tirar a solda desses quatro pinos aqui, ó.
Mais esses dois aqui, que são os pinos aqui, ó, do L3. Tá vendo o barulhinho? Então, a gente tem que remover toda a solda e tentar tirar essa carcaça inteira, galera. Isso bem, tem que tirar, não adianta, tem que tirar. E toma bastante cuidado para não quebrar essa plaquinha, galera. Então, vamos começar, ó, remover toda essa solda aqui. E quando eu remover toda a solda, eu mostro para vocês eu tentando tirar aí, tá bom? Vamos lá. Então, galera, eu tive alguns imprevistos aqui e tive que remover a solda na marra, galera, com a faquinha. Por que que eu fiz isso, galera? Pois o ferro de solda não esquenta muito bem, galera. E eu acabei danificando a gaiolinha. Aqui, ó, tive que cortar as pontas dela. Só que isso aqui não faz diferença nenhuma. Pausei o vídeo aqui, galera, para informar para vocês que vocês não podem quebrar essas quatro pontas, pois elas são responsáveis para o funcionamento do analógico. Eu acabei percebendo isso depois que eu fui testar o controle no jogo. Bom, que fique claro que eu informei isso várias vezes no vídeo, que não é importante, mas galera, é muito importante. Vocês não podem quebrar essas quatro pontas somente se você tiver peça de reposição como eu tinha aí, tá bom? Então entendam isso, não cortem as quatro pontas e sempre solde tudo novamente no lugar. Então segue o vídeo aí. Bom, agora eu vou remover, ó, com cuidado essa gaiolinha daqui, ó. Tentar aqui, né, galera? Lembra? As pazinhas tem que estar tudo pra cá, tá vendo, ó? Aberta. Remover toda a solda, é só puxar, tá vendo, ó? Ela vem relativamente fácil. Tome cuidado, pois ainda tem um botão do L3, lembra disso? Ó, ele tá aqui, tá vendo, ó? Ele tá preso. Vou tentar soltar ele aqui. Soltou, galera. E observem só, aqui está o menino. Ó, movimento todo errado, todo zoado, galera. Bom, vou mostrar para vocês como vocês resolvem isso aqui, tá bom? Vamos lá. Bom, galera, cuidadosamente vocês irão remover essas travinhas aqui, ó. Tem uma travinha aqui, ó, está para focar, e tem outra travinha aqui. E é só, galera. Não, tem mais duas aqui, ó. Essa aqui e essa aqui. Tem essas travinhas que estão segurando essa carcaça aqui da gradinha aqui. Então, assim, com muito cuidado para não quebrar as travinhas, tá bom? Porque você não pode quebrar essas travas aqui. Você vai, ó, empurrar ela para frente e todas, né? Empurrar todas para frente e tirar aqui a carcaça daqui. Então, vou tentar aqui e eu vou mostrar para vocês. Vamos lá. Bom, galera, removi aqui, ó, e agora tem duas travinhas brancas, uma aqui e outra aqui. Essa aqui quebrou na hora que eu tava tirando, mas não tem problema, vamos só com essa mesmo, ó. Só empurrar para frente, ó, que vai sair. Ó, acabou de quebrar na frente de vocês, tá vendo? Então, galera, isso aqui eu já vou ter que repor, galera. Não vai ter como. Vou ter que trocar essa peça daqui. Mas vamos terminar de mover, remover tudo aqui. Vamos lá. Ó. E está, galera. Isso aqui é o botãozinho. A gente vai deixar ele quieto, pois como eu vou ter que repor essa peça aqui, eu tenho que saber a posição correta do botão aqui. Então, vou deixar ele quieto por enquanto. Ó, vou guardar aqui, ó. E aqui está, galera. Bom. Galera, infelizmente, eu vou ter que trocar isso tudo, galera. Tudo, tudo, tudo. Essa gradinha aqui tem que trocar. O que eu vou, recomendar para vocês é o seguinte, galera. É vocês fazerem a limpeza dessas pecinhas todas aqui. E observa que tem uma molinha aqui, galera. Observa só. Vamos ver se eu consigo tirar ela para vocês. Aqui está ela, galera. O que eu vou recomendar a vocês? Vocês dão uma esticadinha nela, ó. De leve, galera. De leve mesmo, ó. Quer ver? Aí, ó, tá bom. Só uma esticadinha para deixar ela tensionada, tá bom? Vai deixar ela de canto. E essas pecinhas que estão aqui, eu recomendo a você a limpar mesmo, galera. Com a escovinha aí, ó. Vem aqui, limpa isso tudo, galera. Tudo que tiver impureza, tudo você limpa tudo, tá bom? Limpou tudo, vai ter essa outra pecinha. Limpa também, limpa tudo. E o grande causador do problema, geralmente, é esse ferrinho que fica aqui dentro. Isso aqui, ó. Isso aqui geralmente é o grande causador. Ele pode estar, galera, torto, tá bom? Ou até mesmo preso aqui, ó, solto aqui, ó, solto daqui. Se tiver solto daqui, é bem fácil, é só encaixar. Mas se ele tiver torto, você vai encaixar e vai fazer o movimento dele e ver se está agarrando. Se tiver agarrando, você vai dar a entortadinha dele para o canto que não está agarrando, tá bom? Ó, travou, ele está travado, galera. Não adianta eu mexer nisso aqui, ó, está travado. Então, o que que eu vou fazer? Como eu falei, eu tenho outra aqui, ó. E esse aqui é o de um controle original. Ó, o movimento dele perfeito, galera. Perfeito, sem travar, ó. Esse aqui não. Esse aqui já travou lá dentro, ó. Ó, o movimento travado. Travou. Ó, travou. Não vai. Então, abandonei esse aqui. Vou montar outro
com essa carcaça aqui e o movimento perfeito. Tá vendo aqui? Bom, essas pecinhas aqui não faz diferença, tá? Pode ser qualquer pecinha, só limpar, fazer a limpeza aí e tensionar a mola, que nem eu falei. Dá uma esticadinha na mola e só, galera, e monta de volta. A parte do fundo, que nem eu falei, eu acabei quebrando, galera, as pontinhas. Mas como eu tenho outra pecinha aqui de reposição, que está em perfeitas condições, observa só, compara para vocês verem, ó. Que eu vou fazer? Tá vendo como é que tá o botão aqui? Da forma que ele está, eu vou pegar e vou encaixar na minha pecinha aqui. Dá igual, galera, igual, tá bom? Então vou tirar aqui e vou encaixar. E agora é bem simples, é só colocar todas as peças aqui novamente nessa nova grade aqui, ó. Tá bom? Então lembra que, como eu falei aí, se tiver garrando, tenta, galera, entortar um pouquinho, galera, só um pouquinho. Fazer assim, ó. Ele tá assim, você dá uma fechadinha nele para ele parar de agarrar aqui. Se não tiver como, você substitui a peça, que nem eu mostrei aqui, ó. Tenho certeza que quem tá fazendo esse procedimento tem peça sobrando aí. Então, ó, vou montar tudo aqui, ó. Eu poderia muito bem pegar essa peça aqui, que é um controle de um controle original, e colocar, galera. Eu até vou fazer isso, galera. Para ficar algo legal, vou fazer isso também. Pegar isso aqui, ó, esse eixo, que é de um controle original, e vou substituir desse aqui, né? Bom, para montar é bem simples, é só você observar lá dentro e colocar essa ponta maior aqui dessa pecinha, galera. Essa ponta maior aqui, ó, para esses dois pontinhos aqui, ó. Observa. Os dois dentes para fora. Observa aqui que não tem nada. Tem esses dois dentinhos, você vai colocar essa ponta maior entre eles. Lembrando, coloca o eixo dentro do ferrinho ali, ó. Vamos lá. Colocou, galera. Viu? Se encaixou aqui, ó, atrás aqui perfeitamente. Encaixou? Encaixou? Galera, é bem simples. É só você pegar a molinha e colocar aqui dentro. Lembra de tensionar a mola aí. Bom, colocou aqui, ó. Galera, o movimento já é totalmente perfeito aqui. Colocou, você vai pegar a pecinha lá, ó, e vai encaixar aqui, ó, no meio. Encaixa aqui no meio, ó. Dá uma pressionada, ó. Vê se a mola tá tensionando. Tá tensionando, galera? Fechou, cara. Você vai pegar a tampinha traseira aí, ó. Observa a tampinha traseira aqui, galera. É só encaixar e travar tudo de novo. Vou encaixar aqui para vocês verem. Agora é bem simples, é só você travar as travinhas. Essas quatro travinhas de ferro aqui, ó. Vendo? Bem simples, é só travar e já era. Vamos lá. Bom, galera, travei tudo aqui as travinhas e podem observar. Observa, puxa para trás, ele volta. Para frente, ele volta. Ó, não volta no mesmo movimento não, tá vendo? Mas tá voltando, galera. Não tá fazendo isso aqui, ó. Só não tá fazendo barulho. Mas tá voltando, é o que importa. Agora, pegar a plaquinha aqui para vocês verem, com muito cuidado, a gente vai encaixar, ó. Vamos ver se eu vou conseguir. Ver se tá tudo alinhado aí. Encaixa tudo, solda tudo que tem que soldar de volta aqui, ó. Os pontos onde você tirou a solda. E já era. Encaixa isso aqui perfeitamente aqui. E aqui perfeitamente aqui. Então, vou encaixar aqui e vou soldar para vocês. Bom, galera, encaixei aqui, ó. E o que vocês vão fazer? Essas quatro pontas maiores aqui, recomendo a vocês a dobrarem elas. Lembra que eu falei que essas quatro pontas aqui não faz diferença no ponto de solda. Pelo que eu sei, né, galera? Pois assim, nunca deu problema nenhum. Todas as vezes que eu não soldei isso aqui, não deu nenhum problema, tá bom? Mas recomendo a soldar sim, tá? Dobra essas quatro pontas aqui. E agora, que eu falei, é só soldar os pontos aqui onde foi removido, galera, tá bom? Então é isso, vou dobrar a estrutura aqui e vou soldar tudo novamente. Vamos lá. Agora, observem aqui, ó. Na hora de for encaixar as pecinhas aqui, observem se tá tudo certo, tá tudo para cima. Tudo reto, galera. Tá tudo reto? É só encaixar. Bom, galera, encaixou os dois, observa só. Ó, movimento perfeito, tá indo e voltando ali no centro, observa. E é isso, galera, não tem mais o que fazer não. Agora é só montar o controle. E eu vou mostrar para vocês com ele montado, tá bom? Então vamos lá, galera. Lembra, claro, de soldar tudo que tinha que soldar, tá bom? Onde você precisou remover a solda, você solda tudinho, tá bom? E agora é só montar o controle. Bom, galera, finalizei aqui, montei todo o controle, parafusei tudo, galera. E ele está funcionando corretamente. Testei aqui em um jogo aqui, né, galera? E observa só o movimento, galera. Puxa para baixo, ele volta. Para cima, ele volta. Para o lado, ele volta. Para o outro lado, ele volta. Então, fechou então o negócio. Vocês podem ver que é o mesmo controle, tá bom, galera?
Não tem como, galera. Outra sensação. Não tem como você perder agora aquele jogo de futebol aí pro seu amigo aí, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu peço desculpas, galera. Qualquer tipo de coisa que eu falei aí que talvez você não entendeu. Pois, galera, é muito difícil fazer esse tipo de vídeo mostrando soldando. Essas coisas é muito complicado, galera. Talvez em um próximo vídeo eu faça uma introdução melhor, explico melhor, tá bom? Peço desculpas qualquer coisa aí que eu falei de errado. E espero que vocês tenham entendido. Se você não entendeu, comenta aí, cara. E eu espero que dê certo pra você. Que nem eu falei, isso aqui talvez nem seja um tutorial, ó. Seja apenas eu mostrando, consertando o controle. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like no vídeo, se inscreva no canal. Um forte abraço e falou.